Agora. Muito boa noite, meus jovens. Espero que todos vocês estejam bem. Aqui abrindo sem querer o WhatsApp. Deixa eu começar a nossa aula. Nosso aviso de sempre. Então, todas as atividades síncronas e assíncronas poderão ser gravadas para utilização restrita aos fins a que se destina a disciplina de Química Fundamental 1, facultando ao seu aluno seu direito de não ser gravado ou filmado mediante expressa manifestação. Além disso, é proibida a utilização dessas imagens sem expressa autorização de seus participantes. Portanto, caso vocês não queiram aparecer na gravação desta aula, por favor, me avise para remover na edição. Bem, meus jovens, nós estamos encaminhando para o final da nossa disciplina de Fundamental 1. Vamos aqui falar hoje sobre a parte de soluções. Nós falamos na aula passada, aqui está a geometria de soluções. Então, na aula passada nós falamos sobre, nós discutimos alguma coisa sobre as reações em excesso limitante. Falamos também sobre soluções e misturas e falamos também sobre as concentrações de soluções existentes. Então, nós vimos toda a parte relativa à matemática das concentrações. Hoje nós vamos falar um pouquinho mais disso, mas agora em termos experimentais, em termos práticos. Então, quando a gente fala de estequiometria das soluções, a gente quer falar justamente do quê? Da aplicação das regras. Da regra de 3, não é regra de 3, né? Então, da regra de 3 para a gente possa calcular as quantidades dentro de uma solução. Então, o que é que nós temos uma solução? Nós temos soluto e nós temos um solvente. O soluto é aquilo que eu quero dissolver, o solvente é aquilo que vai dissolver o soluto. Portanto, são quantidades que são mensuráveis. Normalmente, um soluto ele tem ou massa. Né? Massa colocada em gramas e solvente é volume colocado em litros. Mas é claro que isso daqui se trata de uma generalização. Ou você pode ter também o soluto mol, ou você pode ter volume também, se for uma mistura percentual. Se você tiver uma mistura heterogênea também, você pode ter quantidades, não necessariamente gramas por litro, ou massa por volume, e assim por diante. Mas, em geral, soluções líquidas, soluções aquosas, são acompanhadas de soluto e de solvente. Portanto, essas quantidades estão interrelacionadas entre si e essa intercorrelação a gente consegue explorar bastante na regra de 3. Então, por isso que quando nós falamos de estequiometria das reações, não, das soluções, significa dizer que nós vamos aplicar a regra de 3, porque se trata de uma proporcionalidade. Então, hoje nós vamos falar sobre a estequiometria das soluções, exatamente por conta dessas quantidades desses compostos. Então, nós já vimos na aula passada, soluções podem ser sólidas, líquidas e também gasosas. Tá? Então, quando a gente fala sobre as soluções como um todo, nós sempre temos, né, como já expliquei para vocês, temos relações de massa-volume ou volume-volume. Também é um pouco mais incomum você encontrar relações massa-massa. Também dá para encontrar. Mas, para qualquer tipo de misturas e soluções que você tiver, sempre vai existir uma sequência, sempre vai existir um processo para preparar essa solução. Portanto, todas as vezes que vocês ouvirem falar no laboratório, né, quando vocês estiverem por aqui, vão dizer, ah, bora ali fazer uma solução de NaCl 0,1 grama por litro. Né? Então, existe uma metodologia, existe uma sequência para que a gente possa preparar de fato da escolha do reagente, da pureza da água, até a preparação final da solução. Daí, quando nós temos a preparação de soluções, nós utilizamos de massa e volume, né? Relações entre massa e volume, utiliza uma balança analítica, quer dizer, um equipamento que vai demonstrar para a gente quanta massa está sendo colocada ali. Enquanto que para soluções volume-volume, nós utilizamos uma vidraria do tipo volumétrica, quer dizer, uma vidraria que possui um volume fixo, pode ser uma bureta,
Pode ser um aproveita graduado, pode ser um Becker graduado, pode ser uma pipeta volumétrica, que tem um volume fixado, e assim por diante. Então, independentemente da solução que você queira preparar, vai existir uma metodologia própria para isso. Então, qual vai ser o instrumento que nós vamos utilizar sempre no laboratório para preparar uma solução? É o que nós chamamos de balão volumétrico. Portanto, o balão volumétrico, ele pode ter volumes variados, pode ter de 1 mililitro até 2 litros ou 5 litros, dependendo do seu onde preparar a solução. Você tem balão de tudo de jeito que vocês imaginarem. E é justamente o balão volumétrico o equipamento mais popular dentro da química, porque são justamente as vidrarias que nós mais utilizamos para preparar essas soluções. Portanto, quando nós preparamos soluções, quer dizer que nós vamos prepará-los, via de regra, num balão. Portanto, é preciso falar algumas coisas relativas ao balão volumétrico em si. Então, nós temos o balão volumétrico, né, que dentro das vidrarias está localizado justamente nas vidrarias que nós chamamos de calibradas, ou seja, possui um volume definido, quer dizer, você não encontra, de forma geral, você não encontra um balão volumétrico que não tenha volume. Se você encontrar um balão que não tenha volume, não significa dizer que você não possa conhecê-lo. Existe um método de calibração que, dependendo da temperatura, você consegue fazer a medição exata da quantidade do volume daquele balão utilizando pesagem de água. Mas voltemos, né? Então, balão volumétrico normalmente balão volumétrico normalmente ele é identificado pelo seu volume por uma coisa chamada de menisco, quer dizer, um risquinho que tem mesmo no pescoço do balão que indica para você justamente aonde é que vai parar o volume. E quando há a formação daquele menisco de água, então você sabe que exatamente ali você tem um volume que está colocado dentro do balão. Então, normalmente o balão volumétrico ou pode ser feito de um vidro especial, que é chamado de vidro borossilicato, ele tem uma maior resistência a variações de temperaturas, ou se você tiver alguma mistura, alguma solução que seja muito corrosiva ou que seja corrosiva ao borossilicato, você utiliza polipropileno, que na verdade é um tipo de plástico, então um material plástico. Você pode utilizar, por exemplo, para preparar soluções de ácido fluorídrico, que é um ácido perigosíssimo, ou você pode preparar soluções concentradas de base, né, como dióxido de potássio, assim por diante. Então, qual a conclusão que nós chegamos aqui, né? Que é sempre necessário haver compatibilidade química entre a solução e o balão que você vai utilizar. Portanto, compatibilidade química significa o quê? Semelhante dissolve semelhante. Portanto, se você tiver soluções que agridem ou que possam dissolver o balão volumétrico de vidro, não utilize vidro, utilize de polipropileno. Ou, se você tiver uma solução cujo solvente dissolva o polipropileno, utilize o borossilicato. Então, é uma regra geral, uma regra que praticamente nunca vi se alterar nesses séculos de química, né? Então, acaba que isso se torna uma regra praticamente universal. Muito bem. A gente sabe que o volume de um balão do volumétrico é definido, a gente sabe que ele tem um volume exato, mas é preciso que saibamos de fato o seu volume real. Por isso nós falamos de calibração. Então, calibração nada mais é do que eu estimar o volume verdadeiro ou a medição física verdadeira de algum equipamento que eu queira utilizar. Portanto, a calibração desse balão é uma coisa imprescindível para que haja uma coisa chamada de reprodutibilidade, quer dizer, que os experimentos possam ser semelhantes uns aos outros. Então, isso significa dizer que eu diminuo os erros, que nós chamamos de sistemáticos, porque se houver um erro sistemático, eu posso ter uma perda do experimento. E como todo material sólido, a temperaturas altas e o uso indevido do balão causam a sua descalibração. Então, quer dizer, uma descalibração pode ser por conta. Aliás, o que significa então a descalibração? É o processo contrário
da calibração. Quer dizer, é o processo no qual eu perco o valor correto de medição daquele equipamento. Então, o equipamento descalibrado, ele possui baixa confiabilidade, pode me dar qualquer valor, exceto o valor correto. Portanto, tanto uso indevido como temperaturas diferentes daquelas que estão colocadas no balão dão problema de descalibração. Então, para que você possa de fato calibrar um balão volumétrico, você utiliza água destilada, quer dizer, é uma água que tem baixa concentração de sais, a menor concentração de sal possível, para que você tenha água purificada. E também você utiliza uma balança analítica. Então você faz uma série de pesagens na água dentro do Benisso, você faz a medição de massa naquela temperatura e por uma regra de três, pegando o valor da densidade na água naquela temperatura, você sabe exatamente qual o volume de água que você está utilizando. Beleza. Nós falamos sobre o balão, falamos sobre a compatibilidade química, falamos sobre calibração, sobre o que fazer, o que não fazer. O que de fato é esse negócio, né? Nós estamos vendo aí uma carinha do balão volumétrico. Então nós temos pescoço do balão, né? Então nós temos o balão propriamente dito. Então o balão ele é moldado especificamente para o volume que lhe é colocado. Então nós temos aqui uma boca de vidro sinterizado. Então, o que é uma sintere, né? Nada mais é do que você pegar o vidro, que ele é naturalmente liso, e você faz um processo de desgaste de corrosão e deixa ele mais rugoso. Então, quando você deixa a superfície mais rugosa, você aumenta a área de contato. E essa área de contato serve para quê? Para que você utilize uma tampa do balão. Então, a anatomia básica do balão volumétrico é essa. Tampa, você tem a boca sinterizada que vai encaixar perfeitamente a tampa nessa boca. Você tem o pescoço, onde vai estar a parte mais importante do balão, que é o menisco. Certo? Então, o menisco nada mais é do que a medição exata do volume que você está preparando a solução. O balão, propriamente dito, é justamente essa região mais arredondada. Então, existem balões volumétricos de diferentes volumes, a depender da quantidade que você queira preparar, significa dizer que você vai ter mais ou menos precisão. Então, tudo depende do que você vai utilizar. Além disso, você tem outras informações, como é o caso do volume do balão propriamente dito, que é esse daqui, ó. Esse aqui é o volume do balão. E essa parte escura representa justamente uma área de identificação. Então você pode colocar ali numa canetinha, né, no marcador de texto, você pode marcar ali o que você quer colocar naquele balão. Então, é uma recomendação de laboratório que você não guarde soluções dentro dos balões, né? Então você coloca o recipiente à parte, esteja propriamente limpo para isso, né? E aqui você tem a marca do balão, né? Que pode ser várias, né? Então, normalmente, quando você prepara uma solução com água, então o menisco vai ficar mais ou menos assim, né? Então, vai existir aquela parte mais acima da água, por conta da tensão superficial, você vai ter mais ou menos isso daqui. Deixa eu melhorar esta figura. Uma coisa mais ou menos assim. Então, o que é que significa dizer isso? Significa dizer que existe uma força de adesão das moléculas de água à parede do balão. Por quê? Porque como você tem o silício, na verdade é silicato, né? Esse aqui é o silicato. Então, o oxigênio, ele é mais eletronegativo. Opa. Ele é mais eletronegativo que o silício. Então, forma-se um dipolo. Então, a molécula de água interage, como a gente já sabe, por interações de íon dipolo, porque na verdade nós temos um íon, certo?
Essa interação em dipolo do oxigênio com o silício permite que, de fato, a água fique aderida ao balão. E por isso que, quando nós temos esse formato em U do balão, significa dizer que nós estamos com o balão, com o volume daquele volume que foi dado no balão, no caso 50 ml. Então, nós vamos discutir daqui a pouquinho também sobre os erros de medição, os erros que podem ocorrer durante a medição do balão. E eu acho que até aqui é isso. Bom, sobre o que nós vimos até agora, dúvidas, perguntas, questionamentos, se tem alguma coisa que vocês gostariam de perguntar, por favor, fiquem à vontade. Bem, até aqui, podemos continuar? Sim, pode prosseguir. Já sabem, qualquer coisa que vocês queiram, queiram falar, vocês podem interromper a qualquer momento. Muito bem, então, quais são os passos que nós temos para a preparação de solução, né? Quando nós temos solutos sólidos, no caso de um cloreto de sódio, de sulfeto de magnésio, hidróxido de sódio e assim por diante, nós utilizamos uma balança para a pesagem do soluto. Então, a quantidade que eu vou utilizar na pesagem vai depender da concentração da solução. Então, mais uma vez, vamos aqui falar sobre alguns cálculos estequiométricos, agora sim, tratando diretamente da estequiometria das soluções. Então, vamos aqui. Calcule a massa necessária para preparar 250 ml de solução de sulfato de sódio, 0,10 mol por litro. Então, como é que a gente faz isso? Primeiro de tudo, a gente precisa determinar as massas moleculares ou as massas molares do soluto em questão. Então, nós temos o sulfato de sódio, então a fórmula química dele qual é? Na2SO4. Então, isso significa dizer o quê? Nós temos dois sódios, nós temos um enxofre e quatro oxigênios. Então, eu preciso ir na tabela periódica e verificar a massa molecular, melhor dizendo, a massa molar do sódio, do enxofre e do oxigênio. Então, a gente já sabe, a gente vai lá na tabela periódica, o sódio tem massa de 23 gramas por mol, enxofre 32 e oxigênio 16. E a partir daí, nós vamos utilizar, vamos fazer um cálculo proporcional ao número de átomos que existe nesse composto químico. Então, a massa molar vai ser 2 vezes a massa molar do sódio, 23. Uma vez a massa molar do enxofre, 32. 4 vezes a massa molar do oxigênio, 16. Em suma tudo isso, nós temos o valor de 122 gramas por mol. Ou seja, um mol de sulfato de sódio tem 122 gramas desse sal. Portanto, se nós queremos uma solução 0,1 mol por litro, significa dizer o quê? 0,1 mol para cada 1 litro de solução. Então, a gente vai precisar de uma quantidade proporcional para 250 ml. E aí, a gente faz essa regra de 3. Então, sendo que são 250 ml de solução a ser preparados, nós temos a relação de proporcionalidade que foi dada, que é o quê? 0,1 mol por litro. Ou seja, para cada 1 litro ou 1.000 mililitros, nós temos 0,1 mol desse sal. Se eu tiver 250 mililitros, eu vou ter N mols, que é uma quantidade proporcional a esse valor. Então, vocês já podem observar, nós temos aqui um valor que é 1/4 do valor inicial, porque 100 dividido por 25 vai dar o valor de 4. Então, quando vocês fizerem essa conta, vocês vão ter o valor de 2,5 vezes 10 a menos 2 mol de sulfato de sódio. Então, nós diminuímos 4 vezes o volume, diminuímos também 4 vezes o número de mols. Então, já sabemos quantos mols precisamos para colocar dentro da nossa solução.
Mas a nossa balança não mede mols. Eu não vou na balança e meço tantos mols de sulfato de sódio. Mas ela mede massa. Portanto, eu sei qual é a massa molar do sulfato de sódio, calculei anteriormente, que é o quê? 122 gramas por mol. Ou seja, para cada mol de sulfato de sódio, eu tenho 122 gramas. Como eu tenho que preparar essa quantidade de solução com esse número de mols, então eu tenho o quê? 2,5 vezes 10 a menos 2 mol desse sal. Então nós temos a relação de proporcionalidade, 1 mol de sulfato de sódio 122 gramas. Então qual massa seria se nós tivéssemos 2,5 vezes 10 a menos 2 mol desse sal? E quando a gente faz essa regra de 3, a gente encontra que a massa que eu preciso pesar na balança é de 2,1 vezes 10 a menos 4 gramas. Portanto, essa massa corresponde exatamente a 2,5 vezes 10 a menos 2 mol por 2,5 vezes 10 a menos 2 mol desse sal em 250 ml de solução. Portanto, após a pesagem desse material, a gente faz a dissolução e prepara dentro do balão, certo? Então, essa é uma forma de preparar a solução. Uma outra forma que temos de preparação de solução é via diluição. Quer dizer, eu pego uma quantidade concentrada, coloco uma quantidade de solvente e aí eu faço uma diluição. Então, diluição significa dizer adicionar um solvente dentro de um soluto. E a gente pode fazer isso tanto via molaridade como concentração comum gramas por litro. Então, qual é o princípio químico por trás desse negócio, né? Então, a diluição, como você já deve ter percebido, nós vamos de uma solução mais concentrada para uma solução mais diluída. Então, vamos aqui utilizar o seguinte exemplo. Temos aqui uma solução estoque. Então, o que é uma solução estoque? Aquela solução concentrada que eu vou preparar uma outra solução e vai ser diluída. Nós chamamos de solução estoque, aquela que fica estocada. Então, nós temos aqui uma solução estoque de 0,134 mol por litro. E nós precisamos calcular, a gente precisa saber qual o volume necessário para que a gente possa preparar 100 ml de uma solução contendo a concentração 0,050 mol por litro. Então, isso aí é uma coisa corriqueira também no laboratório. E como você faz isso? Muito bem. Então, nós temos a solução estoque, que tem a concentração conhecida. Então, sei qual é a concentração do estoque, mas eu não sei qual o volume que eu preciso para preparar a solução diluída. Então, eu não sei qual o volume de estoque a colocar. Então, o que acontece? O processo de diluição serve para você tirar um pouco do estoque e daí você prepara uma outra solução adicionando mais solvente. Por isso que nós temos uma diluição. Então, a primeira coisa que a gente considera, o volume da solução em termos de mols não vai variar, quer dizer, o número de mols inicial vai ser igual ao número de mols final. Ou seja, se eu tenho, sei lá, se eu tenho, sei lá, 20 milimol em 100 ml, dentro desse 100 ml que vai virar, por exemplo, 500 ml, o número de mols de substância vai ser o mesmo. Quer dizer, eu não perdi nem gerei matéria durante esse processo. Portanto, a gente considera que, de fato, o número de mols da solução estoque, do volume da solução estoque e do volume da solução diluída serão iguais. Portanto, o número de mols inicial será igual ao número de mols final. Como a gente sabe que a molaridade está relacionada com o número de mols e o volume, quando a gente isola o número de mols, a gente tem a molaridade multiplicada pelo volume. Então, qual vai ser a equação de diluição? M1V1 igual a M2V2. Então, a gente define quem é a molaridade inicial e o volume inicial, e
Depois que define a maioridade final, a gente sabe qual é de fato o volume final que a gente utiliza. Ou seja, a diluição ocorrerá quando nós retirarmos uma amostra ou uma alíquota da solução estoque. Quando a gente fizer isso, vamos considerar M1 como sendo 0,135 mol por litro. Então, V1 eu não sei. Né? Então, isso aqui são os valores da solução estoque. E aí, do outro lado, tem volume e concentração definidos. Né? Então, a molaridade 2 é 0,050 mol por litro. E o volume final também eu conheço, que é o quê? 100 ml. Então, convém dizer aqui que é importante vocês colocarem as unidades no mesmo valor, para que vocês não gerem conflitos nem erros de cálculo. Então, concentração mol por litro de um lado, concentração mol por litro de outro. Ou concentração milimol por litro por um lado, milimols por litro de outro. E assim por diante. Mesma coisa vale para o volume. Coloque sempre a mesma unidade. Volume V1 em mililitros, volume V2 em mililitros. Ou V1 em microlitros, V2 em microlitros, também dá na mesma. Então a gente faz essa conta, a gente vê que o volume que eu preciso retirar da alíquota para preparar essa solução de 100 ml a 0,050 mol por litros é 27 mililitros, ou 0,027 litros. Ou seja, mais ou menos. Eu vou ter que preparar aí mais ou menos utilizando um instrumento de precisão. Tem que tirar mais ou menos 27 mililitros, colocar num balão de 100 ml e fazer a diluição propriamente dita. Então é assim que a gente faz um outro tipo de solução via outro tipo de solução via diluição. Se a gente pode fazer pelo número de mols, também podemos fazer pela concentração comum. Ou seja, se a quantidade de matéria não varia na diluição, evidentemente que a quantidade de massa durante a diluição também não varia. Ou seja, M1 é igual a M2. Ou seja, a massa do soluto inicial vai ser igual à massa do soluto final. Como a gente sabe que a concentração em gramas por litro corresponde à razão entre a massa e o volume, fazendo a mesma substituição que fizemos anteriormente, a gente tem uma equação semelhante, C1V1 igual a C2V2. Portanto, independentemente da unidade da concentração, mantém-se no tanto em C1 quanto C2 as mesmas concentrações. Pode ser ppm, pode ser mol por litro, pode ser gramas por litro, pode ser mol por quilograma, desde que você mantenha as mesmas unidades. E assim, vamos para um outro exemplo. Calcule o volume de uma solução estoque, 250 gramas por litro, necessário para preparar 100 ml de solução, 50 gramas por litro. Então, nós vamos fazer o mesmo movimento. A gente precisa saber qual o volume de solução estoque que precisamos para preparar 100 ml de solução contendo uma concentração de 50 gramas por litro. Então, são números redondos, né? Então, na verdade, nós precisamos diminuir 5 vezes a concentração. Então, basta que a gente tire, quando a gente faz essas contas, a gente vai utilizar um valor de 20 mililitros. Então, quando tirar de uma concentração, uma solução estoque de concentração 250 gramas por litro, eu coloco 50 ml de um solvente e aí eu passo uma nova solução por diluição. E o volume que eu preciso desse estoque é de 20 mililitros, certo? Qual é uma aplicação direta atual que nós temos hoje sobre diluição? É justamente a diluição da vacina da Covid. Então vocês ouvem na notícia, né? O Ministério da Saúde comprou 50 milhões de doses, né? Então não significa dizer que sejam 50 milhões de frascos, né? Porque às vezes a gente acha que cada frasquinho daquele equivale a uma dose. Na verdade, não é. Na verdade, pelo menos até onde eu encontrei sobre a bula da vacina da Covid, cada frasquinho daquele que tem, sei lá, acho que 1 mililitro,
você colocar a quantidade certa de soro fisiológico dentro da bula é 0,3 mL, você consegue ter 5 doses de vacina. Ou seja, você tem 1 mL do estoque de solução, mais uma quantidade de soro fisiológico, acho que é 0,5 mL, e aí pronto. Você tem para cada frasquinho 5 doses para vacina de Covid. Então, o frasco equivale de fato a 5 doses. Por isso, que não é exatamente 25 milhões de frascos, mas é um valor bem menor, talvez 5 milhões ou menos, por conta da diluição. Normalmente, essa diluição ela é feita em soro fisiológico. Ela mais é do que uma solução de cloreto de sódio, 0,9%. Então, nem sempre, na verdade, a depender da forma de apresentação do medicamento, quer dizer, se é cápsula, se é vacina, se é infusão, se é inalação e tudo mais, tudo isso a depender de como esse medicamento pode ser aplicado, nós temos de fato a utilização desse medicamento para o nosso uso, né, que é um uso farmacológico terapêutico, né? Então é sempre importante que a gente siga as instruções que estão na bula e, acima de tudo, você vê que um volume minúsculo, né, 0,3 mL, né, ou seja, 3 milésimos de 1 litro, permite que a gente fique protegido de Covid, né? Não deixa de ser um negócio inacreditável como um volume minúsculo que mal a gente consegue ver numa seringa consegue proteger a gente de uma doença tão terrível, né? Então, não era isso, né? De diluições. Até aqui, meus jovens. Dúvidas, perguntas, questionamentos, tem alguma coisa que gostaria de perguntar, por favor, fiquem à vontade. Nada a declarar, gente? Muito bem. Então, vocês já sabem, se vocês tiverem alguma coisa para perguntar, vocês podem interromper a qualquer momento, tá? Agora vamos falar dos erros que existem durante a preparação de uma solução. São muitas, mas eu gostaria de elencar pelo menos aqui algumas para a gente discutir. Então, erros sempre existirão. Erros são coisas intrínsecas à nossa prática como profissionais. Então, né, é importante que a gente não condene o erro, mas que a gente controle o erro, né? Que a gente possa não somente controlá-lo, mas também, na medida do possível, corrigi-lo e também evitá-lo, né? Então, quais são os erros mais comuns que nós temos durante a preparação de uma solução? A primeira delas é a vida útil do balão expirado, quer dizer, praticamente o cara está pela hora da morte utilizando balão, né? Ou seja, um balão que está utilizado até o extremo, né? Descalibração da balança, uso incorreto do balão ou limpeza inadequada do balão, reagentes contaminados, quer dizer, você tem um composto lá dentro do recipiente que não é somente aquele que você está achando que é. Alguém inadvertidamente acabou colocando lá alguma coisa e acabou contaminando todo o resto. Quer dizer, colocou lá um material que não tem nada a ver com o reagente que você está utilizando, né? Ou então, utilização de reagentes com graus de pureza inapropriados, né? Ou então, balança descalibrada, quer dizer, a balança está torta, então ela está dando valores completamente diferentes da massa que você espera. Ou então, preparação inapropriada da amostra a ser dissolvida. Então, vocês verão lá na química analítica que existe formas de você fazer o que nós chamamos de abertura de amostra. Então, o que é a abertura de amostra? Nada mais é do que você fazer alguns procedimentos para que você possa, de fato, extrair o material dentro daquela amostra e, consequentemente, fazer a análise química daquele composto. Então, você pode ter problemas de preparação inapropriada desses compostos. Você também pode ter erros durante a pesagem da amostra, uma coisa muito mais comum do que a gente imagina. E, por último, não menos importante, a incompatibilidade
Então vamos lá. O que nós queremos falar sobre vida útil do balão inspirado? Simplesmente, ou pela má utilização, ou pelo tempo de vida de útil, ou pelo tempo de vida útil terminado daquele equipamento, o balão não consegue ser mais capaz de fazer a medida com a precisão necessária. Quer dizer, você não tem certeza daquilo que está sendo medido. Então, o componente do balão, que é justamente o corpo de vidro, perdeu a sua função original e não há garantia que o volume indicado, que o volume medido dentro do balão, seja o volume indicado no frasco. Então, a depender do grau de corrosão, você pode ou não estender a vida útil do balão, né? A gente faz também via calibração. Vocês podem perceber na figura, nós temos um balão de 500 mililitros, que ele ou pode estar inteiro ou pode estar quebradiço. Então, o que vocês observam aqui nesses balões é que nós temos aqui um aumento de área superficial. Quer dizer, se o volume, se a área for constante, se a altura for constante, por exemplo, é proporcional à área. Se eu aumento a área de um dado objeto, eu também estou aumentando o seu volume. Portanto, essas fissuras que estamos vendo na parte cristalina do balão permite também que você tenha um aumento de volume. Portanto, aqui nós temos um erro positivo. Nós temos erro a mais do que os 500 mililitros. Nós estamos medindo lá, sei lá, 510 mililitros, né? Então, um volume muito maior do que é colocado. Justamente porque nós temos aí um problema do balão trincado, né? Além de ser um negócio extremamente perigoso, né? Uma outra coisa também que ocorre na descalibração de um balão é justamente a temperatura. Então existe o fenômeno da quebra causada pela expansão térmica dos sólidos, né? Principalmente do vidro. E vocês vão ver lá na física térmica, lá em física 2, vocês vão estudar a dilatação térmica dos corpos. Então vocês vão ver que existe um coeficiente chamado coeficiente de dilatação térmica. Então o que diz o coeficiente de dilatação térmica? Diz para você quantos milímetros ou quantos micrômetros o composto ele vai aumentar ou vai diminuir quando você aumenta ou diminui a temperatura. Então, o que vai acontecer? Como um superaquecimento do vidro, né? E o vidro é um composto muito complexo, o que acontece é que o superaquecimento permite que o calor, em vez de ser dissipado pelo vidro, ele fique concentrado na região interna. E como o vidro é um composto que não tem estrutura cristalina, quer dizer, não possui, ele é um sólido amorfo, ele acaba tendo muitas áreas de compressão. Então, por isso, quando você coloca um vidro, por exemplo, né? Sei lá, a tampa de um. Por exemplo, vidro Pirex, né? Meu Deus, como é o nome daquele bicho que eu esqueci o nome? Inclusive é o caboclo que está segurando aí. Bom, eu esqueci o nome, mas não importa. Esse recipiente de Pirex, quando você coloca num canto que está muito quente, por exemplo, sai do fogão, você esquenta uma água e coloca em cima de um recipiente frio, você percebe ele trincando, né? Então, nada mais do que se trata é isso, né? É um resfriamento muito rápido e o vidro permite que você consiga dissipar o calor de forma imediata. Por isso que você tem a quebra do vidro por conta da variação de temperatura. Então, o balão fica descalibrado por conta disso, porque nos ciclos de aquecimento e resfriamento, né, caso ocorra, você pode ter o trincamento também do balão. E quando nós queremos falar de uso incorreto do balão, significa isso. Então, tudo isso que vocês estão vendo aqui nessa figura significa o teu nome chamado de paralaxe. Então, a paralaxe nada mais é da a visão que nós temos em relação ao nosso olhar, né? Quem nunca brincou, eu fazia isso muito quando era pequeno, você colocava a sua mão aqui na frente e ia trocando os olhos, e você via que a sua mão mudava de lugar, mais ou menos, né? Na verdade, a sua mão sempre esteve no mesmo lugar. O que aconteceu é que a imagem que você tem na sua mão, ela
de fato mudou, porque nossos olhos são levemente deslocados, né? Justamente para que você consiga ter essa paralaxe. Então, na química é a mesma coisa. Quando nós queremos fazer uma medição exata ou mais exata possível de qualquer solução utilizando uma vidraria calibrada, nós sempre precisamos fazer uma leitura do menisco. Então, lembrando que isso aqui representa menisco. Aqui representa também o menisco. Em soluções aquosas que formam aquele U, a gente precisa saber qual vai ser aquela região mais baixa, em qual linha vai ficar na vidraria. Então, isso significa paralaxe. Então, se eu quero saber de fato qual o volume que está no, o volume certo que está o menisco, eu preciso saber, eu preciso colocar a minha visão, os meus olhos rente àquela medição. Então, justamente, a medida correta é aquela que é uma visão que ela é perpendicular à vidraria. Então, ela forma um ângulo de 90 graus em relação à sua vista, né? Então, você consegue, de fato, ter a medida correta quando você coloca o balão ou o equipamento na sua frente, né? Jamais olhe para cima, que você vai ter erros negativos. Você pode achar que seja um volume, você pode achar que é um volume menor, ou nem faça muito acima, porque você pode perceber, você pode ter um erro positivo achando que o volume é maior. Então, não querendo dizer uso incorreto do balão, significa dizer justamente isso. Então, sempre que tiver algum risquinho do menisco do balão ou de um equipamento de vidraria calibrado, sempre olhe perpendicularmente a essa linha, certo? Então, esse é o uso incorreto do balão. Outra coisa também que o pessoal utiliza muito no laboratório e de forma indiscriminada é a limpeza de balão utilizando detergente comercial, né? Então, qual é de fato a forma correta de limpeza de um balão? É utilizar menos quantidade de água mais vezes. Então, simplesmente você bota lá uns pinguinhos de água destilada, você lava, você gira, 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 e depois descarta. Depois bota mais um pouquinho, gira, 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 depois descarta. E assim você faz sucessivamente. Então, qual o motivo de não utilizar sabão e detergente para limpeza desses balões? Ocorre a contaminação da solução. Vocês podem ver isso na casa de vocês. Pegue um prato transparente ou um prato de vidro, né? Quando ele está seco, você percebe que a água passa reto, né? Agora, quando você passa detergente, quando você passa água novamente, você percebe que a água fica como se fosse condensada, né? Você vê as gotinhas de água pregadas lá no vidro. Então, o que é isso? Nada mais é do que o detergente que não removeu ou ficou aderido na superfície do seu prato de vidro, do seu Marinex, né? Então, ficou lá um filme de detergente lá na superfície do vidro e que não saiu completamente. Então, imagine agora vocês utilizando detergente comercial para limpar balão. É a mesma coisa. Então, fica contaminado. Você não limpa totalmente o balão, ainda mais você contamina com outras coisas e não exatamente a solução que você quer preparar. Você sempre quer preparar uma solução mais pura possível. Mas existem compostos próprios para limpeza de vidraria. Um deles é chamado de Extran, né? Então, tipo de detergente que não é detergente comercial, é um detergente para uso em laboratório. Ele é baseado em, na verdade, num biodetergente, né? Num biosurfactante, para ser mais específico, né? Então, ele tem uma composição tal que, além de fazer a limpeza correta da vidraria do balão, ele não deixa aglomerados como deixa o detergente comum que a gente utiliza em casa, né? Então, você usa só uma coisinha de nada. Para cada litro de mistura de detergente, você bota só 20 mililitros. Então, o bicho é super concentrado. Então, muito difícil você vai utilizar mais do que isso, mas tem a indicação para você utilizar para limpezas mais intensas. Assim como a gente utiliza um sabão ou água sanitária, né? A gente pode colocar uma água sanitária mais concentrada em água para remover uma sujeira mais difícil, né? É o mesmo princípio, mas existe uma limpeza adequada do balão. Dá para fazer isso no laboratório, certo?
Outra coisa também que nós temos é a balança que nós chamamos de descalibrado. Então a balança, ela possui de fato a mesma balança que vocês utilizaram no laboratório. É a mesma balança que a gente se pesa na farmácia. Então, o que nós temos é esse daqui. Mas qual é a diferença que é da balança da farmácia da balança laboratório? Obviamente é a escala. Então nós temos uma bolinha verde que tem esse círculozinho que representa um menisco. Olha o menisco de novo aí. Só que esse é um menisco em duas dimensões. Então esse menisco em duas dimensões tem um líquido que ele está aqui, tem uma água com corante verde para indicar para você o seguinte: como é que você. Qual vai ser a posição da balança em que ela vai estar absolutamente reta? Ela vai estar plana para você, né? Você consegue enxergar isso ao mesmo tempo que você mexe esse botãozinho que tem do lado, né? Então esse botão ele sobe e desce, então você consegue variar um ângulo, né? Você pode subir ou descer ou simplesmente só angular a balança de modo que essa bolinha fique dentro desse espaço em cor preta, porque é justamente o que nós consideramos de fato que é centralizado. Portanto, quando nós temos uma balança centralizada, significa dizer que nós temos a balança completamente reta, né? Então a bolinha está exatamente no meio daquele espaço que representa justamente a balança calibrada ou a balança centralizada. Fora dessa situação, o que é que nós temos? Nós temos isso daqui. Se a balança estiver muito deslocada para a esquerda, a gente consegue ver, a gente consegue perceber a bolinha indo para o lado esquerdo, porque nós estamos, digamos assim, nós estamos balançando. Nossa, é horrível essa, né? Balançar a balança foi deslascar, né? Nós estamos deslocando a balança para o lado esquerdo, então o líquido tende a descer, né? E quando a gente desloca para a direita, a mesma coisa, né? Então o líquido vai ser deslocado para a direita. Então a gente consegue enxergar essas diferenças e assim a gente consegue identificar que a balança está completamente descalibrada. Então, como é que você faz para calibrar de volta? Basta que você mexa esse botãozinho do lado até que você chegue nessa situação. Mas por que que de fato isso acontece, né? Mas antes de falar disso, além do problema do plano que nós temos da balança que pode estar ou não reto, a balança também pode ou não representar aquela massa que você está utilizando. Então, o que é que você faz? Você utiliza um conjunto de pesos, né? Então, esses pesos são pesos certificados, são pesos calibrados, em que existe um certificado exigindo assim, ó, cada pesinho desse corresponde ao número que está aí. Então, é 1 grama, 2 gramas, 5 gramas, 10 gramas e 20 gramas. E como é uma coisa eletrônica, a parte legal é a seguinte: como é eletrônico, você coloca, né, dentro lá do computadorzinho de bordo da balança, ele pede para te calibrar e te pede também qual é a faixa de massa que você quer utilizar, né? Se for uma faixa muito curta, então você utiliza massas pequenas, né? Se for uma massas maiores, você utiliza massas maiores, né? E aí vocês têm os pezinhos, você bota lá em cima, você aperta lá o botãozinho para calibrar. E o bicho fica lá coisando coisando, né? Fica lá o equipamento lá medindo a massa, né? Porque você tem a massa certificada. E aí ocorre que você de fato calibra a balança. E você não vai pegar esse negócio com a mão, você vai pegar uma espátula, uma pinça. Então, com a pinça lá, com todo cuidado, você bota lá a massinha sobre uma massinha sobre sobre o prato da balança e ele faz todo o resto, né? Por que que você não pode pegar? Obviamente porque, né, sua mão está suja, sua mão tem sais, sua mão tem gordura, tem óleo, tem água, tem sujeira. Então tudo isso vai ficando aderido na superfície da balança. Então você começa a variar a massa e aí você tem uma descalibração ainda, né? Então é interessante isso daí também, né? Agora em relação a balança, né? Quando a gente está falando sobre os erros de pesagem, né? Então, isso aqui é a balança que nós chamamos também de nivelada, quer dizer, ela está reta, ou nós temos desnivelada.
Eu acho que aqui é a direita e desnivelada à esquerda. Então, por que que nós precisamos sempre colocar a balança nivelada? Porque, na verdade, nós estamos fazendo a medição de peso. Então, o que acontece de fato, né? Quando você tem o peso, né? O peso que é, nada mais é do que o produto entre a massa vezes a aceleração da gravidade. Por quê? Nós estamos expostos ao campo gravitacional da Terra. Então, o que vai acontecer, e vocês verão isso com mais detalhes na Física 1, quando nós temos uma força peso atuante sobre a superfície, nós temos que, pela segunda lei de Newton, nós temos a força contrária de mesma intensidade, mas de sentido oposto, a força peso, que nós chamamos isso de força normal. Então, a força normal se opõe à força peso. E quando nós temos a situação, a força normal é igual à força peso, é igual a mg, e aí o que acontece? A massa vai ser a divisão entre o peso que a balança está calculando, dividido pela constante gravitacional, né? Então, é por isso que você consegue medir massa. Mas qual o problema quando nós temos as balanças que estão desniveladas para a direita ou para a esquerda? Você forma uma coisa chamada de componente, né? Então, veja só, se nós temos a força peso atuando sempre no centro da Terra, e se nós temos uma força normal que é perpendicular à superfície, então o que vai acontecer é isso daqui. Então, qual seria a força que a balança está medindo? Seria justamente essa força aqui. Forma-se um ângulo e forma-se um cosseno, né? Então, na verdade, aqui é n cosseno de θ. Então, quando nós temos valores de cosseno, são valores menores. Portanto, seja num desnivelamento ou à direita ou à esquerda, nós vamos sempre ter um erro de balança, um erro para mais ou um erro para menos. Justamente porque nós temos aqui a força peso deslocada do seu centro. E por isso que você gera erros. Portanto, todas as vezes que você estiver numa balança, seja lá onde você estiver, inclusive balanças comerciais, viu? O princípio é exatamente o mesmo. Então, pode ser que tenha algum fidonego que coloque a balança um pouco mais deslocada para deixar a balança ou mais pesada ou mais leve. Então, fique de olho nisso, tá? Então, fique de olho para ver se de fato você não tem se o olhinho, né, o olho de peixe, ele está centralizado, tá? E, finalmente, nós temos a situação da incompatibilidade química, que é simplesmente reações que podem ocorrer com o balão diretamente. Por quê? Porque há certos compostos químicos que podem causar reações com o balão em si. Então, mais uma vez, né, nem sempre a vidraria pode ser de vidro, um vidro especial ou vidro de borossilicato, ou você pode utilizar também outros materiais plásticos inertes, como é o caso do Teflon ou TPX, né? Então, já tinha falado para vocês sobre o caso do ácido fluorídrico. Então, HF não pode ser utilizado com balão de vidro. Por quê? Porque na presença de silicato ele forma fluoreto de sódio. Então, o silicato ele praticamente se dissolve na presença do ácido fluorídrico. Portanto, a gente não deve utilizar balão de vidro para soluções de HF. Da mesma maneira, quando nós temos compostos mais apolares, como é o caso de compostos à base de petróleo, né, como decalina, gasolina, né, éter de petróleo e tudo mais, a gente não utiliza polipropileno. Por quê? Porque o polipropileno pode reagir quimicamente com esses compostos, e aí você também dissolve o balão. Existem também outras situações, por exemplo, o bromo, que ele é líquido, bromo é líquido, só que tem uma pressão de vapor muito alta. O bromo ele pode fazer uma reação com o propileno e gerar dibrometano, que ele não é um composto original do balão. Então, tanto de um lado quanto de outro, a gente sempre precisa prestar atenção na compatibilidade química entre solução e balão. Lembrando sempre que
semelhante, dissolve com semelhante, polares com polares, apolares com apolares. Portanto, quando você estiver no laboratório, preste sempre atenção nisso, porque às vezes, imagina só, né, que Deus nos livre, quando estamos a preparar uma solução de ácido fluorídrico em balão de silicato, você pode, dependendo da concentração, você pode quebrar, né, por conta da corrosão química, você pode corroer o balão, a solução cai do balão, cai no seu pé e não queira sofrer queimadura de ácido fluorídrico, que é um negócio horroroso, né? Simplesmente horroroso, porque o ácido fluorídrico vai penetrando na sua pele, começa a corroer seus ossos, né? Então, isso não é brincadeira. Já escutei muitos casos sobre, justamente por conta da utilização de ácido fluorídrico. Então, desconfiem sempre, certo? Então, quando você estiver no laboratório, tenham sempre desconfiança, perguntem sempre ao seu professor e tenham sempre cuidado, certo? Cuidado e suco de laranja nunca é demais para a permanência da nossa vida, né? Tudo bem, gente, até aqui. Dúvidas, perguntas, questionamentos, alguma coisa que vocês gostariam de perguntar, por favor, fique à vontade. Muito bem. Então, meus jovens, era isso que eu tinha para falar para vocês hoje. Na próxima aula, nós vamos tratar dos compostos inorgânicos, nós vamos tratar de algumas coisas interessantes sobre equilíbrio ácido-base, mas antes disso, nós vamos tratar do que são compostos ácidos básicos, os produtos de reação entre ácidos e bases, que são os sais, e os óxidos, né? Então, todos esses compostos que nós estamos comentando no primeiro dia de aula até agora, nós vamos ver de fato como é que a gente identifica. Certo? Muito bem, meus jovens, então era isso que eu tinha para mostrar para vocês hoje. Então, deixa aqui interromper a gravação.